Olá pessoal, muito boa tarde, um abraço para você que acompanha as redes sociais da Prefeitura Municipal de Patrocínio. Falamos aqui da Policlínica. Depois dos profissionais de saúde, dos idosos acima de 90 anos, agora é a vez dos idosos de 85 a 89 anos serem imunizados. Ao nosso lado, o secretário de saúde, Luiz Eduardo Salomão, que nos traz mais informações com essa notícia, mais uma notícia excelente. Luiz Eduardo, boa tarde. Realmente, Renato, boa tarde a todos. Nós estamos aqui fazendo agora a imunização dos nossos idosos de 85 a 89 anos, porque já findamos os de 90 acima. Pedimos a colaboração de todos, que neste momento só dirijam a Policlínica de Patrocínio quem tiver veículo. Por que isso, Renato? Porque estão chegando inúmeras pessoas aqui a pé e está colocando os nossos idosos em risco. Então nós pedimos, o drive-thru funciona para proteger a nossa comunidade. Por isso nós estamos fazendo assim. Quem não tiver condição de vir de carro, nós vamos vacinar também. Só que não é neste momento, porque quando se gera uma fila da forma que nós estamos aqui e nós estamos procedendo com o nosso protocolo, acaba que coloca-se em risco aquelas pessoas que estão a pé. Então pedimos à nossa comunidade que não encaminhe os seus idosos a pé para a policlínica. E sim, no momento oportuno, nós vamos vacinar próximo de casa, evitando assim a aglomeração. É, nós estamos vendo aqui também os idosos chegando de carro, estacionando ao lado aqui da policlínica e descendo a pé. E não é para se fazer isso, Eduardo. Vai ser um sistema drive-thru para não gerar aglomeração aqui em frente à policlínica, né? A comunidade tem que conscientizar que nós estamos evitando aglomeração. Os idosos deslocando de lá até aqui a pé, acaba que realmente acontece aglomeração. Então, por esse motivo, nós estamos com os profissionais todos paramentados aqui, procedendo da vacinação da forma correta. Então, solicitamos que os familiares desses idosos não encaminhem os idosos aqui para a policlínica, muito menos descer do carro nas proximidades, porque tem uma fila muito grande, querendo assim furar-se uma fila, vamos dizer assim. Não pedimos, não é o momento de colocar a nossa família em risco, não é o momento de colocar os nossos idosos em risco, então a gente pede enquanto Secretaria Municipal de Saúde. Secretário, esses idosos de 85 a 89 anos serão vacinados hoje, segunda-feira, e amanhã, terça-feira? Sim, nós vamos continuar durante a semana até acabar com essa fase de etária de idade. Nós vamos sim fazer e proceder até o final para a gente começar outra fase. E qual a documentação necessária que tem que trazer, secretário? A identidade, o cartão SUS e também nós temos uma lista da busca ativa das nossas UBS. Se não tiver cadastro na UBS, favor procurar a UBS para se informar na nossa lista. Obrigado, secretário. Obrigado você, Renata, toda a equipe da Prefeitura Municipal de Patrocínio. Nós agradecemos ao secretário de Saúde, Luiz Eduardo Salomão, pelas informações. Então fica aí hoje, segunda-feira e terça-feira, os idosos de 85 a 89 anos serão imunizados no sistema drive-thru, aqui na Policlínica, Prefeitura de Patrocínio, União e Trabalho.